amigos da Primer TV, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Como você queira, como você nesse instante está assistindo o nosso programa, pode ser de noite, de dia, de tarde, não tem problema absolutamente nenhum. Mas nesse instante, nós estamos ao vivo aqui na Primer TV com o programa Todo Olho em Ti, que tem 17 anos no ar. Esse ano vai fazer 18 anos, é muita coisa. Com 20 anos eu vou embora, vou pedir a chuteira. Vou embora com o título de Todo de Olho em Ti. Vou passar para o Fernando. Fernando vai continuar o programa Todo Olho em Ti. Muito bem. É o seguinte, nós estamos apresentando o programa nesse dia chuvoso, né? Chuvoso, muita chuva, portanto, tenham paciência, você que é motorista, você que dirige, você que está aí nesse instante nas avenidas, nas BRs, cuidado, muito cuidado e muita atenção nesse instante, não faz mal a ninguém. É igual caldinho de galinha, não faz mal a ninguém, tá bom? Outra coisa, um grande abraço a Palhoça, Biguaçu, São José, Florianópolis, Governador Celso Ramos, Santo Amaro da Imperatriz, onde você quer que esteja nesse instante assistindo o nosso programa, muito obrigado mesmo pela audiência. Continuamos usando máscara. Vai pensar que você vai tomar vacina, depois nós vamos falar desse assunto e vai acabar tudo. Você tomou vacina, já pode sair por aí sem máscara. Não é bem assim, não. Essa máscara ainda vai perdurar mais ou menos no teu escorno por mais ou menos uns 2 anos. Vamos tirar a máscara, nós estamos aqui em metros desejáveis pela OMC, né? E vamos passar um álcool na mão, que você tem que fazer sempre. Bastante álcool na mão, o doutor Fernando também, bastante álcool na mão, para que a gente possa, evidentemente, começar o nosso programa. Doutor Fernando está comigo aqui hoje no programa, um grande abraço ao Daniel, seja bem-vindo aí das férias, à Nina, ao Samuel, ao Assis, que está aqui nos dirigindo nesse instante, muito obrigado mesmo, e ao Wilson Betim e toda a galera lá da Primer TV, ao lado do Campo do Avaí. Doutor Fernando, bom dia, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, né, Oreste Melo? Esse programa é maravilhoso, como você mesmo falou, um programa para ficar 17 anos no ar, é porque ele realmente tem muita credibilidade da onde ele é transmitido. E com certeza o seu programa, o programa Todo Olho em Ti. Cada vez que eu venho aqui, eu tenho uma repercussão nas ruas. E as pessoas comentam mesmo nas redes sociais, e isso é fruto da tua sinceridade, da tua dedicação e o comprometimento teu com a pessoa mais importante, que é você, que está aí do outro lado da nossa câmera. Muito bem, doutor Fernando. Alguma novidade lá para o Biguaçu? Muita chuva para lá, doutor Fernando? Olha, eu estava aqui a caminho da emissora, aqui da Primer TV, e com essa chuva que a gente vê os problemas, né, do dia a dia, aqui principalmente em São José, aqui na entrada, na subida aqui onde que leva aqui a emissora Primer TV, a gente vê aqueles bueiros entupidos, realmente aqui no roçado, vários pontos já de alagamentos, e isso realmente faz com que as pessoas que estão no trânsito tenham que andar com mais cautela, mais cuidado, e a prefeitura colocar a equipe na rua aí, a Defesa Civil, e qualquer situação aí de deslizamento, qualquer situação de maior perigo, a população tem que entrar em contato realmente com a Defesa Civil e evitar também sair de casa, né, Oreste? É verdade. É verdade. Então, muita cautela nesse instante, porque é muito importante. A chuva ainda vai até domingo. Cuidado com os deslizamentos, qualquer coisa que acontecer, qualquer estalo que você sentir na sua casa, próximo a uma rua, você corra, você chame a Defesa Civil, porque é muito importante esse instante. Muitas ruas da nossa cidade estão alagadas, o Vale de Itajaí está todo alagado também, Pomerode é uma cidade que tem muitos bairros embaixo d'água, portanto, a chuva castigou mesmo Santa Catarina nesse instante. Quem está de parabéns e quem está feliz é a Kazan, porque ninguém vai falar dela esse ano, porque a água tem, os reservatórios estão lotados. Muito bem. Quero mandar um grande abraço ao Luiz Gonzaga, José Assis Vieira e Miriam Braga. Bom dia, Orestes. Miriam Braga, um grande abraço, um beijo no coração. Gostei muito do programa ontem que você fez, hein? O programa Show da Tarde. Parabéns para você. Muito bom, muito, muito bem. Você tem que vir para cá fazer um programa aqui na Primer TV, né, Miriam? É isso aí, está na hora. Marco Alvarenga, bom dia Fernando e Oreste, um grande abraço. Luiz Gonzaga, grande abraço aos amigos Fernando e Oreste. E Afonso Silva, olha o sumido aqui, o estopô sumido. Grande abraço, Afonso Silva, assistindo o nosso programa, um grande abraço. E o Ney Assis, NKD, está assistindo o programa também. Um grande abraço. E o Aladir de Souza,
está assistindo o programa. Um grande abraço ao Aladir, o homem que veio do Rio das Pedras para fazer o seu programa diário. Diário quase que foi todo dia, né? Porque foi segunda, terça e quarta, então eu assisti o programa. Teve um programa que eu assisti, acho que dois programas eu assisti inteiro, porque eu gosto muito de música gaúcha, um programa repleto de música gaúcha, tradicional, e também aquelas coisas boas do nosso cotidiano, né? Da nossa roça. Isso é muito importante. Aladir, você não perca esse programa, está no Facebook, sempre como nós estamos aqui no Facebook. Se você quiser deixar aqui a sua mensagem, o seu carinho, muito obrigado mesmo. Aladir, um grande abraço, sucesso, Aladir. O homem que veio do Rio das Pedras, lá em Leoberto Leal. Como ele diz, quem nasce em Leoberto Leal é leobertense. É, espetáculo. É, Miriam Braga, elogio vindo de você é uma honra, amigo, gratidão. Mas não é elogio, não, é verdade, sabe? É verdade. Portanto, você está de parabéns, Miriam Braga. Você tem uma desenvoltura muito boa, fotografa muito bem na televisão. Parabéns pelo programa. Valdelino Walter Alves, olá, meu amigo. Um grande abraço ao Valdelino Walter Alves. Abraço de hoje vai para quem, doutor? Olha, Oreste, gostaria de realmente citar... Estavas aí... Ah, eu estava ansioso para falar e mandar um abraço para esse nosso amigo, né, nosso irmão, o Aladir, gente, pessoa boa. Espetacular. O Aladir, ele é um grande incentivador, não só do teu programa, Oreste, porque ele não perde um programa, e também lá no meu, lá na rádio, no sábado de manhã, porque ele está sempre compartilhando esses programas. É. E isso faz com que mais pessoas divulga, possam assistir. Né? E ele realmente fez um programa de qualidade essa semana, que eu acompanhei também do início ao fim, e bastante gente participando, música de qualidade, né? Uma letra muito boa. E mandar um abraço também aí para Miriam Braga, né? Que é essa pessoa espetacular, tem um trabalho aí não só na televisão, mas trabalho na questão social, aqui na Grande Florianópolis. Mandar um abraço para o nosso irmão, nosso amigo Marco Alvarenga, o Marco da Carne, lá de Biguaçu. O homem da carne. Atual presidente do Rotary Clube de Biguaçu. Vamos lá, uma hora dessa, comprar uma carninha lá do Marcos Alvarenga. É Marcos Alvarenga, né? É isso. Alvarenga. Então tá, o Valdelino Alves diz o seguinte, parabéns pelo programa. Então é isso aí, Miriam Braga. Bom, já falei da Miriam Braga, um grande abraço para ela, sucesso. Eu acho que hoje ela deve vir de novo fazer o programa, deve vir nessas. Então, parabéns, vou assistir também, Miriam. Parabéns. Vamos em frente. Você quer saber o que houve essa semana agora? Gasolina, 10 centavos mais cara. Ninguém aguenta mais, né? Que política é essa, né, cara? Ô, doutor Fernando, eu pensei que nós éramos suficientes em petróleo, porque se você colocar no Google, o Google diz que nós somos autossuficientes em petróleo. E nós temos que se atrelar ao dólar, nós vamos cair do cavalo, gente. O dólar está quase R$ 6 o quilo, não. O dinheiro dele está valendo US$ 1, quase R$ 6. Isso é um absurdo, cara. Nós temos que ter uma política diferenciada. E a gasolina aumenta de novo. O óleo diesel não estão mexendo porque os caminhoneiros disseram que vão parar o Brasil. E agora, como é que fica a história? Tudo roda em função do combustível? Então, eu não sei que política é essa da Petrobras. A Petrobras deu lucro de 70 bilhões para ele. Divide esse lucro com o povo brasileiro, pô. Joga para o povo brasileiro. Ah, mas vamos investir no quê? Pega esse dinheiro e joga no desconto da gasolina para o povo brasileiro. Não é possível nós pagar o que nós estamos pagando. É a mesma coisa, é Dantes como Abrantes. Aliás, não vou falar porque tem um monte de gente que vai cair de pau, mas está dando muita mancada esse governo federal. Muita mancada. Depois eu vou falar desse assunto. Doutor Fernando, gasolina mais cara. Olha, Oreste, não dá para entender como é que eles estipulam o valor da gasolina. No trecho de Balneário Camboriú a Gramado, por exemplo, ali em Balneário Camboriú, eu estive semana passada, estava R$ 4,39. Aqui no posto em Tijuquinhas, ali em Biguaçu, R$ 4,19. Na esquina da minha casa, na entrada de Antônio Carlos, está R$ 4,56. Eu fui abastecer em Maracajá, está R$ 4,06. E sabe quanto está em Canela, em Gramado? Está quase R$ 6,00. Está R$ 5,00 e pouco o litro da gasolina. Tem gente roubando, não? Então não dá para entender se é um custo do local do estabelecimento. Agora o Bolsonaro, o governo dele, a equipe, se comprometeu a baixar o valor da gasolina. É, até agora nada. Você recorda disso. Agora, se fosse feito o que você falou, aplicar esse lucro na redução do óleo diesel, da gasolina, com certeza o motorista de caminhão, das transportadoras,
tendo um custo menor de óleo diesel, com certeza o transporte, né, o frete vai ficar mais barato, a mercadoria vai ficar mais barata, e isso vai reverter para a população. É o que a gente está precisando. Vamos ver o que vai dar. Essa política econômica está um pouco nefasta. É boa, nefasto também é bom. Quero mandar um grande abraço. O Aladir, que está assistindo o programa, Miriam Braga, sucesso, amigos. Roberto Borba, grande estepo. Roberto Borba, conhecido como Borbinha. Bom dia, Oreste Melo, doutor Fernando, Henrique da Silveira, parabéns pela dupla. Registro aqui o bom atendimento que tive ontem no Pró-Cidadão de Biguaçu. Que bom, novo prefeito, nova dimensão, porque o outro prefeito não dava, né? Nem para falar com ele. Miriam Braga compartilhou o programa, muito obrigado pelo compartilhamento, Miriam Braga. Se você também estiver assistindo o programa, compartilhe o programa, porque é muito mais, muito importante que mais pessoas poderão assistir o programa. Anderson da Silva, atenção, atenção com as fortes chuvas e risco de deslizamento. Disque para o 190, que é a Defesa Civil. Muito obrigado, Anderson Silva. Um grande abraço, obrigado. Está aí, então, se você tiver problema com deslizamento ou enchente, disque para o 190, que é a Defesa Civil. Maurim Martins, Grande Oreste, belo programa. Maurim Martins é o nosso secretário do Grande Oriente de Santa Catarina, foi secretário muitos anos. Grande abraço para ele, está assistindo o nosso programa neste instante. Um grande abraço para você e toda a sua família. E o Borbinha também, aquele estepo. Ô, doutor Fernando, a CONCAP entrou em greve em função das medidas que a prefeitura vai tomar em relação aos altos salários que existem na companhia. Está difícil. Tem lixo acumulado na esquina da minha rua desde quinta-feira passada. Desde sexta-feira passada. Já não começaram a passar. E aí está lá. Claro. Eu espero que a prefeitura passe. Ainda bem que o tempo colaborou com a prefeitura, porque não deu um verão intenso. Porque se desse um verão intenso, a fedentina, o odor fétido dessa cidade seria um negócio intransigente. Ninguém aguentaria o cheiro, porque o lixo com calor, ele demusce e cria até bicho bareja. Então é um negócio complicado. Agora a CONCAP vai, fecha a ponte, a CONCAP fecha a ponte, ninguém diz nada. Né? Existia uma lei, parece que ninguém poderia fechar a ponte, quer dizer, dá problema com o trânsito da cidade, ninguém fala nada, vão para lá, fazem o que quer, para aí, ó. Olha, eu sempre defendia a CONCAP aqui, mas salários de 10, 15, 20 mil, vai para... Doutor Fernando. Oreste, quero primeiramente mandar um abraço aí para alguns amigos lá da CONCAP, o Charles Pires, o Fabrício, vários amigos que a gente tem lá na CONCAP, são valorosos servidores que se dedicam aí em relação à cidade. Agora, uma coisa que tem que ser discutida, e aqui a gente tem que realmente parabenizar o prefeito Jean Loureiro, é enfrentar essa questão do custo hoje da CONCAP para a cidade de Florianópolis. Hoje tem empresas que oferecem o mesmo serviço, me parece, com a mesma qualidade. 175 a tonelada. O valor do custo. 175, e deles sai 450. Então, talvez, eu acho que tem que ser realmente analisado, preservar esses empregos, são servidores públicos, né? E agora, tomar, a partir de agora, uma linha que seja para a redução de custo. Empresas oferecendo o mesmo serviço pela metade do preço. Nós temos hoje professores com doutorado no Estado. Não ganha 5 mil. Com certeza não ganha acima de 5, 6, 7 mil reais. E você vê salários que foram divulgados pela mídia ali, de 16, de 15, de 13... Né? Então, realmente, me parece que tem que ser feito alguma coisa. Eu acho que tem que ser feito, sim. Está na hora, esse super salário não pode acontecer, porque daqui a pouco vão quebrar e quem paga isso é o povo de Florianópolis, com seus impostos. Não tem condições. O lixo acumula na cidade, já tem uma empresa coletando o lixo, mas não é o suficiente, porque eles não deixam nem sair os caminhões. Isso está errado. Então, a justiça já decretou a ilegalidade da greve e está dando 200 mil reais de multa por dia. Aliás, eu nunca vi pagar uma multa. É isso, doutor? Normalmente é aplicado multa para várias categorias aí quando estão em greve e depois, para terminar a greve, eles fazem um acordo no sentido de não ter, às vezes, o pagamento dessas multas. É verdade. Anderson Silva, Defesa Civil, só para dizer, Defesa Civil, se você tiver algum problema, ligue para o número 190. Isair Correia, bom dia, Oreste, um abraço. Anderson Silva, foi o que eu falei agora. Então tá, vamos em frente com o nosso programa. Oreste, se você me permite, tenha bondade, sobre essa você questão é dono do programa.
Não deixo de... Você hoje está de terno, faz a barba. Pelo menos quando você vem no meu programa, você faz a minha barba. Caso contrário, fica até contente que eu venho no teu programa, porque eu sempre com a barbinha feita, né? Então, és um espetáculo. Sobre essa questão do deslizamento, Oresta, a gente sabe que no país nunca teve um projeto grande habitacional. E hoje as pessoas aí, com essa questão da natalidade que está lá em cima, as pessoas não têm onde morar, não têm condições de adquirir sua casa própria, às vezes, e vão se estabelecendo nos morros. E tudo sem segurança alguma. E aí dá realmente um temporal como esse, e aí acontece diversos desastres, né? A Defesa Civil realmente sofre com isso. Muito bem, doutor Fernando. A farmácia, o estabelecimento comercial do Renato Jesque, que é o relator do projeto que modifica a CONCAP, foi apedrejada. Quer dizer, aí já estão partindo para a ignorância. Não sei quem foi, mas a Polícia Civil está evidentemente investigando. E também colocar aquele lixo todo na frente da prefeitura, achei isso um desleixo. É um desserviço à nossa capital. Aqueles que mamaram na teta, agora estão querendo, evidentemente, parar. Vamos parar com isso, porque daqui a pouco tem cara que está se aposentando com 30 mil reais por mês. Não dá, né, amigo? Vamos em frente. Tatiane Cardoso, um grande abraço ao doutor Fernando Henrique da Silveira. Então tá, já está dado, tá bom? Miriam Braga está de cama hoje. Cortou a mão no trabalho, levou pontos. Está assistindo o programa. A Miriam Braga? Então hoje ela não vai fazer o programa? Está na cama hoje, cortou a mão. Coitada da Miriam Braga. Então saúde para você, né, Miriam? E o Hugo Adriano Daniel, olha os super salários da Câmara. Também, amigo, também. Lá eu sei porque eu sou funcionário de lá. O meu não é super salário. O meu não é super salário. Para quem foi diretor da Câmara duas vezes, para quem foi secretário do município, para quem foi um monte de coisa, o meu salário é compatível com aquilo que eu fiz. Não tenho super salário. Não sou marajá. Muito bem. Então vamos em frente com o nosso programa. Pois é, doutor Fernando, então está difícil, né? Está difícil. Quatro senadores disputam a vaga da presidência do Senado, na presidência do Senado brasileiro. A teta é boa, né, doutor Fernando? É uma teta boa, né? Muitos assessores, né? Muitos cargos aí para... Muito dinheiro para manipular, né? E se eu não me engano, ontem à noite, não era já quase meia-noite, eu assisti nos jornais ali, se eu não me engano, o número de candidatos só chegaram a 7. 7? Candidatos. Eu ontem, quando fiz o programa, tinha 4 candidatos. Vamos ver, né? Vamos ver se o presidente da República faz o presidente do Senado e faz o presidente da Câmara. O Baleia é o presidente o candidato a presidente da Câmara que está mais forte. Agora tem um detalhe, é o candidato do presidente Jair Bolsonaro? É, né? Ou não? Acho que não, né? Eu não ouvi nenhum depoimento assim de forma expressa, né? No sentido de que ele tomasse esse posicionamento. Né? Exatamente. Miriam Braga fala aqui que não foi ela, foi o esposo. Ainda bem. Mas também não quer dizer nada, né? Ainda bem, aí eu também estou... Não, tudo para ele, negativo, para ela... Não dá, né, Miriam? Aí não dá, estou rindo com a Miriam agora. O Assis aqui deu gargalhada, chegou a sentar de rir. E não dá também, né? Então, é o esposo da Miriam, né? Não, é ainda bem, coitado. Então, vai se restabelecer já, tá bom? Grande abraço para os dois. O Copom mantém a Selic em 2%. Legal, né? Porque pelo menos juros vão ficar paralisados. Não há necessidade de aumento. O que tem que bater mesmo é no custo de vida que está elevadíssimo. Eu quero ver agora que não tem auxílio emergencial de R$300 ou R$600. Eu acho que deveria existir, ao meu ponto de vista, por mais ou menos uns 3 meses, porque, na verdade, o governo deveria criar empregos e não cria empregos. Então está difícil, doutor Fernando. Oresta, 2% a taxa. Você que está assistindo, tem cartão de crédito? Experimente atrasar um mês. Você vai ver qual é a taxa. É 10%, 12%, 15%. Você que está assistindo, no momento funcionário público, está lá naquele consignado, vai usar o seu cheque especial. Você veja quanto é que é o cheque especial do Banco do Brasil, da Caixa Econômica, do Bradesco. Não, é barato. Então, realmente, a gente não consegue. A Caixa está barato. Esses 2%... Vê como é que reflete isso. A Caixa, o juro mais barato é o da Caixa do Banco Brasil hoje. Os mas o juro do cheque especial do Banco Brasil hoje, com certeza, está acima de 7%. Não, não está. É na minha conta. Tá? Então é a tua conta. Nós vamos falar com o diretor do Banco Brasil para dar uma aliviada no teu cheque especial. Ainda bem que eu não estou no negativo ainda. Assim, mas está aparecendo a taxa. Senta de rir.
Muito bem. Está na hora de nós chamarmos os nossos comerciais? Vamos chamar, então? Vamos chamar, porque até agora não vem. Então, tá. Nós vamos para um rápido intervalo comercial e eu volto daqui a pouco para o prosseguimento do nosso programa. O programa Todo Elite volta já. Eu sou o Dr. Vanderlin e há 26 anos venho tratando de pacientes que sofrem com o uso de dentaduras ou próteses móveis. Com a técnica Lonfor, estamos transformando a vida dos nossos pacientes, devolvendo a função mastigatória, estética e autoestima. Com o tratamento Lonfor, resolvemos problemas dentários complexos de forma simples e sofisticada. Uma cirurgia, apenas 4 implantes e uma prótese fixa total em um dia, sem enxertos ósseos e sem dor. Agende sua consulta. Você já parou para pensar na importância da qualidade do ar que você respira? Os últimos tempos nos fizeram lembrar que esse é um detalhe fundamental para a saúde, não é mesmo? Pensando no seu conforto e bem-estar, a Zero Grau Ar-Condicionado Automotivo oferece um serviço completo para o seu veículo. Trabalhamos com manutenção, revisão e instalação de sistema de ar-condicionado, filtros de cabine de ótima qualidade e efetuamos a limpeza total dos sistemas de ar-condicionado para que você e sua família respirem um ar de qualidade. Venha conhecer os nossos serviços. Zero Grau Ar-Condicionado Automotivo. Um novo conceito em sistemas de ar-condicionado. Encontre-nos em São José, Palhoça e Florianópolis. Muito bem, já estamos de volta com o nosso programa. Se você quiser participar do nosso programa, é só ligar aqui que vai dar tudo certo. Você pode colocar aqui a sua posição no meu Facebook, pode escrever ou pode ligar aqui para a Primer TV, que nós, me darão um recado aqui que eu colocarei no ar. Tudo aqui é minha opinião e a opinião também do Dr. Fernando. Não somos os donos da verdade. Portanto, né, se você tiver alguma coisa diferenciada, pode nos criticar que sem problema absolutamente. Orestes, eu estou aqui com a taxa do cheque especial do Banco do Brasil. Quanto? 7,71% ao mês e taxa ao ano de 143,80%. É caro ainda, está caro. Então a taxa Selic não adianta de nada, porque se for a zero, continua o mesmo juro. É, grande abraço ao Ayrton Carlos de Faria Filho, estamos ligados, grande abraço a ele e a toda a família. O Newton Kinabe Filho, um abraço ao amigo Dr. Fernando da Silveira e a você, grande Orestes. É isso aí, o Kinabe, um grande abraço. Orestes, Kinabe, Newton Kinabe, mandar um abraço. E o Ayrton, ele é um telespectador seu assíduo. Ele é meu colega na Polícia América do Estado, é um maratonista. Manda um abraço para toda a família dele, que está toda sexta-feira, eu estando aqui ou não, ele está acompanhando o teu programa. O Ayrton? É um manezinho daí. Um estepão, então. É um estepão. O Ayrton, então, está acompanhando o nosso programa também, um grande abraço. O pai do doutor Fernando não apareceu ainda. Hoje ele está dormindo mais tarde. Estepão também. Mas também não perde, mais tarde já assiste aí no outro lugar. A Sandra Pereira, né, com o seu programa em Foco, está assistindo o nosso programa também. Um grande abraço para ela, para o seu esposo também, que faz coisas maravilhosas, mostra muita coisa bonita, bastante entretenimento. É muito importante o programa da Sandra. Então, um grande abraço à Sandra Pereira. É, saudade dela. É uma hora dessa, ela tem que vir aqui no nosso programa, chegar aqui para, de repente, abrir aquela porta, entra aqui e dá o seu recado. Tá bom? Grande abraço para ela. Quero mandar um grande abraço para a Cristina, que é a filha do Daniel Espírito Santo, que foi o dono da Rádio Gazeta, Rádio Cultura e etc., né, do qual eu tive a oportunidade de trabalhar na época também. Muito bem. É, e o abraço lá para o Rotary. O Rotary Clube. E a dona Farias lá? A
o Rotary Clube é a minha paixão, uma das minhas paixões, né? Sou presidente eleito do Rotary 2021. Eu falei, doutor Calírio, ele bateu aqui na hora. Olha o que ele falou aqui. Bom dia, excelente programa como sempre, abraço. Não tá dormindo, não. Doutor Calírio. Acorda cedo. O Fernando falou que o senhor tá dormindo. O senhor acha que hoje com essa chuvinha dormiu um pouquinho mais tarde. Não, mas ele não perde o seu programa, ele tá já fala assim, o honesto, o mercado e tal. Mas mandar um abraço aí também pro Luiz Gonzaga, né? Tá sempre lá em Biguaçu, naquelas missas lá na Limeira, é verdade. Vale Valdir. Homem, um abraço para todo mundo. Lendo o Evangelho, fazendo aquelas coisas. Ele gosta disso, ele é gente boa. Grande abraço para ele. A Indiara Luessi de Carvalho, Indiara, assistindo o nosso programa. Grande abraço, Indiara. Gente boa, pessoa maravilhosa, que já está com anticorpos, não precisa ser vacinada, porque pegou o Covid. Quem pega o Covid não precisa ser vacinado, né? É, eu acho que não. Porque já pegou anticorpos. Agora, só quero dizer o seguinte, já saiu a terceira cepa. Ele deu segundo, agora já tem três. Quer dizer, isso vai se mutando, esse estopo. Grande abraço, Indiara Luessi de Carvalho, assistindo nosso programa. E doutor Calixto Silveira, bom dia, excelente programa. É, como sempre, abraços. É isso aí. É, olha, Sandra, você falou Pereira, do Rotary Clube, se você me permite fazer mais um reforço aqui e dizer que lá no Biguaçu, nós temos do Rotary Clube do Biguaçu cerca de 500 cadeiras de roda emprestadas no município. E a gente aqui pede para o empresariado, também pessoas físicas, que possam doar uma cadeira de roda para o Rotary Clube. E você, que é carente e morador de Biguaçu, pode entrar em contato comigo no 984-57-8842. Nós vamos tentar disponibilizar uma cadeira de rodas para você, ou uma cadeira de banho, ou um par de muletas. Desde que seja carente e morador de Biguaçu. A nossa cirurgia? Oi? Cirurgia. Cirurgias? Ah, cirurgias aí, se foram os postos de saúde aí da grande cidade. Não, não, é o Rotary, parece que outro dia eu vi alguma coisa no Rotary que ia ajudar na cirurgia. É, o Rotary, para quem não conhece, é uma instituição mundial e cada clube de Rotary, né, em cada cidade, tem cidades que tem mais de um clube, e aí eles focam em alguns projetos. Em Biguaçu, um dos nossos projetos é o banco de cadeira de empréstimo de roda. Nós também temos doação de lenços, né, para hospitais, doação de equipamentos, a gente faz doações também, teve agora essa questão lá naquele deslizamento aqui em Santa Catarina, também que afetou muita gente, doações em dinheiro para algumas instituições da cidade e todo tipo de doação, seja alas de hospital, equipamentos, intercâmbio também nós temos, né, para rotarianos. Isso, se você quiser conhecer um pouquinho mais sobre os projetos do Rotary e colaborar, você entra lá no Google, bota Rotary Clube, que tem todos os projetos que a gente tem pelo mundo todo. Muito bem, doutor Fernando. É isso aí, é o Rotary aqui em ação no programa Todo Olho em Ti. É, Sandra Pereira, um bom programa a vocês. Um dia e um dia abençoado. Para você também, Sandra, muito obrigado. É, DJ Floripa, bom dia, Ostepo. Manezinho está lá. Estás pescando ainda? Vê se traz uma tanhotinha para nós aqui, traz um saquinho dentro do ônibus. Dentro do ônibus é bom. A tanhota vai dar um cheiro desgraçado. Esse DJ faz coisa. John Biden e Kamala Harris nos Estados Unidos tomam posse sob uma forte escolta. Será que o mundo vai melhorar? Porque onde o Estados Unidos pende, evidentemente é onde o mundo pende. O que você acha, doutor Fernando? Olha, uma questão muito positiva entre os primeiros despachos, as decisões do presidente americano, foi realmente assinar aquele compromisso com o clima mundial, né? Que o Trump, ele tinha ficado de fora dos Estados Unidos, e agora o Biden entra já realmente com compromisso com o clima, e isso é uma questão muito importante para todo mundo. E é os Estados Unidos ter tomado essa, revisado seu posicionamento, foi muito positivo. Que bom, vamos em frente, vamos esperar esse relacionamento com o Brasil, né? Esperamos que, evidentemente, o Itamaraty, aquelas pessoas que fazem o meio de campo político entre os países no mundo, façam bem. Está todo mundo querendo a cabeça do presidente do Itamaraty, ou, aliás, do presidente ou do diretor, sei lá, desse cara aí, esse tal de Araújo, porque não está dando certo. As políticas dele é sobre crítica, etc. Não adianta brigar com o mundo. O mundo é nosso parceiro comercial. Temos que ter bom relacionamento com a China, seja lá quem for. Apesar da China fazer uma cagada tremenda, tudo bem, mas é nosso parceiro. O que nós podemos fazer? Ficar quietinho, porque está aí, ó, insumo não vem, fico maltratando uma população por causa de um presidente. Não dá, né? O presidente tem que se conter um pouquinho com as suas alusões, com os seus fatos, com os seus provérbios e os seus verbos que ele
toca-lhe o porrete. Eu acho que tem que ser devagar, né? Vamos devagar que o andor é de barro. Né, doutor Fernando? Assim, a política externa é importantíssima para qualquer país, né? É, exatamente. Os embaixadores, o contato, a relação uns com outros países, isso favorece aí o mercado, o comércio, e às vezes você fica tendo acesso com mais facilidade a insumos ou não, a parcerias para as empresas nacionais ou não, dependendo da relação que o embaixador tem naquele país. Que bom. Doutor Fernando, espia só. É bom também espia. Espia só o que a Miriam Braga fala aqui para nós. A Miriam Braga, que é uma pessoa que evidentemente faz um trabalho social muito grande, ela também coloca à disposição do programa o nosso banco de perucas, lenços e chapéus para entrega gratuita a pacientes oncológicos na Grande Florianópolis. O ICC, Instituto Catarinense de Conscientização. Parabéns, Miriam. Dá vontade até de chorar, porque é complicado. É, o trabalho da Miriam Braga também é muito importante, um trabalho que ela fez um tempo atrás, que eu acompanhei, que foi a questão das Barbies, né? Que as pessoas iam, as mulheres vestidas com aquela mesma roupa da Barbie, tinha um desfile, e aí as pessoas no final faziam tipo um leilão, uma compra daquelas Barbies. O Rotary Club do Iguaçu também, uma vez, também participou desse desfile. Essa questão das perucas é muito importante, e um dos projetos que eu também estive presente, através do Rotary, foi a doação de bonés. Também, porque a gente leva lenços, Floresta, lá no CEPOM, e as pessoas também pediram para usar, além de lenços, também bonés. São para pacientes, né, que estão lá em tratamento. Isso é muito importante. E é isso aí. Miriam Braga, parabéns pelo seu trabalho, sempre envolvida em ajudar as pessoas. E se tu tiver lá em Biguaçu alguém que precisar de uma peruca, tu já sabe onde é que tu vai bater, qual é a porta. É a porta da dona Miriam Braga, que está hoje aqui apresentando o Show da Tarde. Muito bem. Quero mandar um grande abraço também a Diana Mosna. Bom dia, Diana. Sucesso para você. Muito obrigado pela participação. E obrigado você que está assistindo nosso programa. Você pode compartilhar o programa, porque é muito importante compartilhar, porque mais pessoas poderão assistir e dar a sua opinião aqui através do nosso Facebook. Querido Oreste. Pois não, até abandonado. Desculpa te interromper, meu querido, mas dizer o seguinte, eu sou obrigado a falar da sua ouvinte, sua internauta aí que está acompanhando. A Diana Mosna é moradora de São Amaro da Imperatriz. Olha só, ela não perde o meu programa lá na rádio, não perde o seu programa, e ela é responsável pelo projeto Pernas Solidárias. Ela faz projetos, que compra aquelas cadeiras de roda adaptada a jovens, né, adultos que têm certa deficiência. Que bacana. E o pessoal vai, o Ayrton, aquele maratonista, é um dos que também é amigo da Diana e conduz aquele, a criança que quer participar de uma maratona. Que bacana. Então ela é uma pessoa incrível, ela é responsável pelo projeto Pernas Solidárias. Que bacana, Diana, que bacana esse trabalho social que você faz. É de relevância muito grande, porque a gente sabe que o Estado, o município, não faz, evidentemente, o que tem que ser feito. Essa ação social que fica a cargo dessas pessoas que realmente têm sensibilidade humana pelos humanos. Muito obrigado mesmo e que Deus te abençoe. Fala, Cícero, quer falar? Quem? Ah, tá, Urubici, então vamos falar de Urubici, né? É importante, vamos falar de Urubici. Vamos, bota aí no ponto esse menino, Urubici e a Sheila, exato, acabei esquecendo. Urubici Parque Hotel, tá aí, um lugar lindo. Eu, no meu aniversário, vou para Urubici, vou pedir umas duas diárias aí para o Virto e para o meu amigo Fernando, para que a gente possa ir para Urubici, passear e olhar esses lugares lindos, maravilhosos que existem nesse lugar fantástico. Urubici Parque Hotel é um lugar muito aprazível, um lugar que tem um café da manhã espetacular. Esse hotel você pode fazer o seu, a sua, evidentemente, reserva lá em Urubici e olhar esses lugares maravilhosos, a maior igreja do Brasil, um povo maravilhoso e evidentemente, um lugar gastronômico fora de série. Se você quiser comer qualquer coisa, lá em Urubici tem. Em muitos lugares não tem o que Urubici tem. Tá bom? Vamos passar para a Sheila, então. Sheila Joias, né? Sheila Joias. Se você quiser dar uma aliança, se você quiser comprar uma aliança bonita, maravilhosa, espetacular, você liga para a Sheila Joias, está aí o telefone, já está ali o telefone, e você pode, evidentemente, fazer o seu pedido, porque é muito importante, você que gosta de amar, você que é
noivo, você que é casado, você que é namorado, você que quer dar um presente para sua amada ou seu amado, é Sheila Joias. Muito bem, vamos em frente com o nosso programa. Vou deixar uma mensagem aqui para ti. Fala, fala. Uma mensagem relevante aqui também no Face aqui, que é o seguinte, o Paulinho Gonçalves Santos está dizendo assim, amigos, gostaria de aproveitar e pedir uma informação para que, se alguém sabe informar, porque o Fórum de Palhoça está deixando muitas causas por não ter conciliador no município para fazer este trabalho de conciliação nas audiências. Realmente eu não vou tomar conhecimento aí para poder passar, né, sobre essa falta de conciliadores no município, mas vocês podem também procurar, tem centros de conciliação, né, na cidade de São José, em outros municípios, e também as instituições, universidades, defensorias públicas, né, e você tentar conciliar com a outra parte e já evitar um processo judicial. Tá aí a dica de quem entende, quem é advogado. Eu só quero, evidentemente, dizer uma coisa, não pode acontecer isso. Vamos pedir aqui ao prefeito Palhoça, meu amigo, né, tive com ele durante a eleição, gente boa, por sinal, até quero fazer uma visita para ele, né, e quero dizer que o meu programa também está à disposição do município de Palhoça, como aqui de São José, qualquer município aqui, um prefeito ou qualquer secretário queira vir aqui fazer alusões realmente ao seu município, as portas da Primeira TV e do programa Todo Elitista está sempre à disposição, tá bom? Então, um grande abraço. Então, vamos arranjar conciliador para lá, né? É só fazer o cursinho. Talvez o que esteja acontecendo também, Seu Paulinho e nossos telespectadores, é que agora nós estamos num período de pandemia. Então, também existe também uma restrição de acesso ao fórum, as audiências também estão sendo feitas a maioria das vezes online. Então, talvez não estejam fazendo nesse momento aglomeração, né? Muita gente lá fazendo conciliação para evitar realmente essa questão por causa da pandemia. É verdade. E quem está também acompanhando o programa, Orestes, é um grande empresário. Quem? Grande empresário aqui da Grande Florianópolis, que é o nosso Luiz Renato Petri. Renato Petri, que é o dono da Lojas Ideal. Tem Santa Amaro, tem gosto. Governador Celso Ramos, tem Biguaçu. Gosto muito nosso dele. Nosso irmão Petri. Ele faz uma propaganda junto com a mocinha, que deve ser sua neta. Fica muito boa aquela mídia que ele faz. Grande abraço ao seu Petri, que é empresário dessas lojas. É Ideal o nome da loja? Lojas Ideal. Lojas Ideal, onde você encontra o melhor preço e onde vende mais barato. E a entrega, ó, é facilitada. Não tem custo, tá bom? Então, quando quiser vir aqui, o seu Petri, no meu programa, também está à disposição. Muito bem. Sheila Mello, Propaganda das Alianças, adorei, obrigado. Miriam Braga, Diana, obrigado, parabéns pelo projeto. Tá aí, ó. Então a Miriam Braga, se precisar de uma peruca, sabe onde é que vai buscar, né, a Miriam? A Miriam também está nesse banho. Braga, bom programa, vocês, um dia abençoado, Miriam Braga. Vamos em frente, então. Vamos em frente com o nosso programa e vamos chamar os comerciais. Nós vamos para um rápido intervalo comercial e eu volto daqui a pouco o prosseguimento do nosso programa. O programa é tudo emitido e volta já. Eu sou o Dr. Vanderlin e há 26 anos venho tratando de pacientes que sofrem com o uso de dentaduras ou próteses móveis. Com a técnica Lonfor, estamos transformando a vida dos nossos pacientes, devolvendo a função mastigatória, estética e autoestima. Com o tratamento Lonfor, resolvemos problemas dentários complexos de forma simples e sofisticada. Uma cirurgia, apenas 4 implantes e uma prótese fixa total em um dia, sem enxertos ósseos e sem dor. Agende sua consulta. Você já parou para pensar na importância da qualidade do ar que você respira? Os últimos tempos nos fizeram lembrar que esse é um detalhe fundamental para a saúde, não é mesmo? Pensando no seu conforto e bem-estar, a Zero Grau Ar-Condicionado Automotivo oferece um serviço completo para o seu veículo. Trabalhamos com manutenção, revisão e instalação de sistema de ar-condicionado, filtros de cabine de ótima qualidade e efetuamos a limpeza total dos sistemas de ar-condicionado para que você e sua família respirem um ar de qualidade. Venha conhecer os nossos serviços. Zero Grau Ar-Condicionado Automotivo. Um novo conceito em sistemas de ar-condicionado. Encontre-nos em São José, Palhoça e Florianópolis.
Muito bem, já estamos de volta com o nosso programa, o programa Tô de Olho em Ti, ao vivo aqui na Primer TV. O programa que tem 17 anos no ar, esse ano vai para 18 anos e nós estamos juntos. E a Primer TV também esse ano vai fazer 20 anos aqui no município de São José. Vamos pedir ao vereador de São José que faça, evidentemente, uma homenagem do povo de São José através da Câmara Municipal de São José à Primer TV, como foi feito ano passado pelos seus 20 anos. É muito importante. Vamos em frente com o nosso programa. Muito obrigado mesmo. Quero mandar um grande abraço a todas essas pessoas que estão conosco aqui nesse instante. O DJ, que terrorismo, a greve da Concap. É verdade, DJ. Bota terrorismo nisso. E quem vai, evidentemente, acumulando lixo em casa somos nós. O meu lixo eu coloco, não boto lá na frente de casa, porque na frente da minha casa tem uma boca de rua e ali está todo mundo colocando lixo. Aliás, esse povo também tem que segurar dentro de casa, né? Essa cambada de estepor, né? É cambada de sujeira. Quer dizer, o que não é meu, que não presta, vou botar no quintal dos outros. Na rua, a rua tem dono, a rua é do povo, tá bom? Em frente com o nosso programa, o plano diretor também parece que foi retirado, né? Houve um intermeio aí relacionado com justiça. E o senador Dário Berg disse que, se depender dele, o MDB jamais subirá no mesmo palanque com o Jean. Porra, brincadeira, né? São arqui-inimigos, né? O Jean acabou indo para outro partido. É aquele negócio que diz que o mestre ensinou ao discípulo e o discípulo acabou querendo engolir o mestre. É isso, doutor Fernando? Olha, há algum tempo atrás também a gente não imaginava de ver o senador Dário Berger no mesmo palanque que a Ângela Mim. E a gente viu, então assim, quem viver, verá, né? Não diga que dessa água não beberei, porque de repente tu vais beber os tempos. Então, senador Dário Berger, grande abraço. Eu tenho um carinho muito grande por ele, né? Foi durante o governo dele que eu fui superintendente do Instituto de Geração de Oportunidade de Florianópolis, GEOF. E é um cara que de vez em quando liga para mim, a gente conversa, mas é uma pessoa boa. Uma hora dessa a gente vai trazê-lo aqui para bater um papo. Enzo de Souza está assistindo o programa. Ô Enzo, tu dás um banho, tu és um bicho. O Enzo é da Carolina, filho da Carolina. Enzo de Souza, bom dia, bom dia. E o Tiago Cardoso também está respeita a Concap. Respeitar a Concap eu respeito. Viu, Tiago Cardoso? Eu respeito a Concap. Eu não respeito é os salários e a baderna que vocês fazem. Se você está dizendo para respeitar a Concap, você deve ser funcionário da Concap, no mínimo. Está entendendo? No mínimo. Eu não vou entrar em dividida com isso, porque eu tenho, até hoje, eu sempre defendi a Concap. Agora não posso defender altos salários, mais do que, evidentemente, pessoas na prefeitura, que é diferenciado. Hora extra de 150%, eu nunca vi falar nisso na minha vida, nunca vi. Eu nunca vi, já vi, doutor Fernando? É complicado. Então, estamos juntos. Diana Mosna, obrigado, ela fala aqui para nós, tá bom? Então está dada a resposta, Tiago. Não vou entrar em dividida, mas se eu for espoliado aqui, não tem problema, porque eu vou para o pau. Eu aqui não tenho medo de ninguém, não tenho medo de polícia, porque não tenho rabo preso com ninguém. Ninguém. Eu aqui tenho o meu programa, tenho a minha opinião e, obviamente, aceito a opinião dos outros. Agora, dentro da respeitabilidade. Estamos conversando. Miriam Braga, Oreste, quando a gente era jurado na TV Band, eu estava grávida do meu terceiro filho. Hoje ele está com 21 anos. Pô, já faz 21 anos, meu Deus, cara. O tempo voa. É verdade, Miriam, já faz 21 anos. O meu está com 24 anos. É verdade, Miriam. Pô, como faz... Parece que foi ontem. A gente era jurado, fazia um rolo. Eu fazia aquele do Valdir Soriano, como é que era... Que lembra desse programa? Não? Programa do Santana, show de prêmio. E eu fazia Eu não sou cachorro, não. Era brincadeira, eu nem gosto de falar isso aí. Doutor Júlio Garcia, presidente da Assembleia Legislativa, é indiciado pela segunda vez, ou seja, sai mandato de prisão pela segunda vez dele. A Assembleia ontem fez um alarido, né, sem conhecimento jurídico, mas vamos em frente e ver o que vai acontecer com isso tudo. Não ficou bem, né? Doutor Júlio Garcia deixa uma imagem muito
muito negativa ao estado de Santa Catarina, porque é presidente da Assembleia, né? E tem um monte de gente aí presa, inclusive o secretário de obras do prefeito Jean, o Walter Galina, também foi assediado, boa essa, pela Polícia Federal, e teve o seu celular preso. Imagina o que, é que não vai ter naquele celular, né? É um perigo, por isso que delete tudo que vem no celular, porque de repente alguém pega ou rouba o seu celular e aparece você até pelado, doutor Fernando. Tem uma brincadeira passando aí pela internet, né? Sim. Com relação à pandemia, que diz que o problema do cara ficar internado na época da pandemia é que o celular vai ser entregue para a esposa. É isso que eu aí ela vai ter acesso a tudo. É, então deleta o Estepor. Com relação a essa questão, Oreste, é uma surpresa muito desagradável, né? A gente assistindo no noticiário, tantas pessoas presas, tantas buscas e apreensões. Agora a gente fica feliz pelo trabalho que está sendo feito, né? Pelos órgãos de investigação, Ministério Público, pela Polícia Federal, por todo esse trabalho que está sendo feito. E hoje vendo que pessoas como deputados, como empresários, pessoas com altos postos também podem ser punidas. E essa questão de ter sido decretado algumas prisões preventivas, isso a lei prevê, né? Deve ter algum indício, com certeza deve ter, para que isso tenha sido determinado pela magistrada. Agora, o que nos chama a atenção, né? A lei brasileira prevê, né, que a Assembleia Legislativa possa ter essa premissa de determinar, saber se o seu deputado deve ser preso ou não, em virtude de uma decisão judicial embasada juridicamente por uma profissional, por uma magistrada. Isso realmente nos causa muita tristeza, do meu ponto de vista pessoal. Doutor Fernando, eu só acho assim, não foi transitado e julgado absolutamente nada. Para mim, ainda, todas essas pessoas ainda são inocentes. Porque agora vai ser apurado. Agora, prisão, eu acho que é um ato muito forte. Deveria, evidentemente, ser amenizado um pouco mais. Como o homem é presidente da Assembleia, vai correr um inquérito, vai correr o processo. E, obviamente, quando chegar ao final do processo e ter culpados, que os culpados sejam punidos exemplamente. É isso, doutor Fernando? Ocorre, Oreste, é o seguinte. Todos esses, até agora, eles são inocentes. Não existe nada, até agora, que tenha uma sentença transitada, julgada contra qualquer um desses. Inclusive, eu tenho um amigo pessoal que é um dos que está preso, trabalhei com ele. E eu custo achar que esse cidadão tão de bem possa ter algum tipo de problema. Mas vi ontem com surpresa o nome dele na lista. Está a foto dele hoje no jornal. É uma prisão que houve ali, um servidor que eu trabalhei com ele na saúde. Então, assim, eu quero dizer para você que não existe, até agora, a sentença de transitada julgada. Agora, também, o telespectador tem que saber, Oreste, é que quando a magistrada, ela usa dessa possibilidade de está embasada. Decretar a prisão preventiva está é porque existem nos autos algum tipo de prova, algum tipo de embasamento que dá sustentação a essa decisão. Tranquilamente. Né? Então, com certeza, imagino que para a magistrada também não deve ter sido fácil decretar a prisão do presidente. Eu acho que a magistrada, a doutora Cassol, que é a juíza que decretou a prisão dessas pessoas todas, são 11, inclusive o presidente da Assembleia Legislativa, o Júlio Garcia, o deputado Júlio Garcia, eu acho que ela não vai fazer uma coisa midiática. Não vai fazer, não vai. Ela não vai jogar por abafa. Eu vou decretar prisão porque eu vou ficar lá em cima e o doutor Júlio vai ficar lá embaixo. Não, não. Eu acho que tem alguma coisa, mas vamos esperar, né? É claro que o Supremo está aí ainda muitas coisas poderão ocorrer. Agora, só acho que o ato político feito pela Assembleia deveria deixar, evidentemente, que o ato jurídico se complementasse, não o ato político. Ficou muito ruim, porque cada deputado desse representa, evidentemente, uma categoria. E ele não, obviamente, ele foi eleito pelo povo dele, pelos votos que ele obteve, e não consultou ao povo se era, obviamente, normal eu votar a favor ou não ou contra. É isso, doutor Fernando? Exatamente. Triste é a gente ver que lá no presídio, aí, pra toda Santa Catarina, tem tanta gente esperando aí essa sentença transitada e julgada, e fica lá um mês, seis meses, um ano, dois anos, e isso a gente vê com naturalidade. Agora, falta realmente que essas pessoas tenham acesso à justiça através de bons advogados e possam exercer o seu direito. E talvez tenham muitas pessoas hoje presas pelo Brasil que talvez, pela relevância do seu crime, não tivesse mais necessidade de estar lá.
É isso aí. O deputado Júlio Garcia está preso em casa. É prisão domiciliar, não sei se está com a tornozeleira eletrônica, não sei, doutor Fernando também podia me dizer alguma coisa, não sei, mas acho que está em casa, né? Está em casa e não pode sair. Se está em casa, evidentemente não pode sair, deve ter algum policial na porta da casa dele da entrada. Eu não sei se é assim que funciona, não sei. É isso, doutor Fernando? Olha, eu não tenho conhecimento sobre a questão da tornozeleira. Me parece que a determinação é a prisão domiciliar. E aí, ele tendo prisão domiciliar, eu não vejo necessidade da tornozeleira, como você falou, porque ele vai ficar dentro da casa dele, sempre desse aí. Vamos esperar, evidentemente, os próximos passos que a justiça vai dar e, evidentemente, também a defesa do doutor Júlio Garcia. Tiago Cardoso, concordo com o senhor, supersalários fora da realidade, sob a Concap. Um grande abraço, Tiago Cardoso, sucesso, obrigado. Quantos minutos falta aí, Assis, para nós que nós possamos encerrar o nosso programa? 8 minutos ainda? Então tá. Então, doutor Fernando, vamos falar um pouquinho, evidentemente, das questões cultural de Biguaçu. Você também representa, né, evidentemente, essa parte, que é a Academia de Letras de Biguaçu, onde a Roseli também faz parte, né? Eu acho que sim. Atualmente, nós vamos trazer ela outra oportunidade aqui para ela fazer o quadro. A Roseli Farias, que é essa artista plástica maravilhosa, professora, tem o Espaço Cultural Roseli Farias, ela não faz parte da Academia de Letras de Biguaçu. Ela faz parte e preside a CAPAS, que é a Confraria dos Artistas e Poetas pela Paz. É uma instituição também em que ela representa aqui no sul do país. A Academia de Letras do município de Biguaçu é uma academia que hoje eu tenho a honra de estar na condição de presidente. São 40 espetaculares confrades e confreiras. Nós temos pessoas de diversas áreas profissionais, desde políticos, né, oradores, como senadores Pedro Leão Amin, a deputada Ângela Amin, as fundadoras, né, hoje Marina, a nossa querida Dalvina. Nós temos também o nosso colega, né, nosso irmão Dr. Caldas, que também é escritor. Nós temos o Dr. Braz, são inúmeros, né? São 40 aqui, eu estou sendo injusto não citar todos, mas dizer que são pessoas da melhor qualidade. Nós todo ano publicamos uma antologia, temos aqui, né, no município de Biguaçu e na região, a gente faz os saraus, parceria com outras instituições, e agora nesse período da pandemia, evidentemente, que todas essas instituições dão uma paralisada, dão uma amenizada, porque também são pessoas que às vezes estão um pouco mais de idade e a gente todos temos que nos proteger. E a Academia de Letras de Biguaçu, ela fica com a sede ali no Casarão Borne, né? A gente convida todos, quando passar um pouco essa pandemia, lá visitar a nossa biblioteca e também as nossas solenidades. Muito bem, doutor Fernando. Quero mandar um grande abraço ao Oséias Mafra Filho, que está assistindo o nosso programa. Um grande abraço ao Oséias, meu grande amigo há muitos e muitos anos. Estou te esperando aqui, né, Ostepo, mas tu não vens, tens medo de televisão, de mostrar a careca, eu acho que é isso. Doutor Fernando, vamos encerrar o nosso programa. Eu quero agradecer a todos os nossos telespectadores. Muito obrigado mesmo pelo carinho, pela audiência. E na sexta-feira que vem nós prometemos estar aqui com o nosso programa novamente, o programa Todo Iluti ao vivo. Portanto, um grande abraço, doutor Fernando. Obrigado por ter vindo e sucesso. Eu só tenho a agradecer mais uma vez a possibilidade de estar aqui nessa casa, essa família que é a Primer TV, a toda a sua equipe, a sua diretoria, o presidente, que possibilita fazer um programa que já está há mais de 17 anos no ar e que possibilita falar de questões lá da sua comunidade. Hoje eu acho que o programa do Oreste Melo é um dos únicos no estado de Santa Catarina que tem essa inserção lá na comunidade e faz também que fale de qualquer assunto. O Oreste falou da Concap, não tem medo, ninguém aqui deve a ninguém, todos nós estamos colocando opinião pessoal. E dizer que todas as vezes que for chamado aqui, será uma honra estar aqui nessa bancada tão majestosa e aliás, tão maravilhosa. Aliás, tu estás com cadeira cativa aqui, vou começar a cobrar cada programa que tu vim aqui. Pois é, o pessoal daqui a pouco já está empajado na sexta-feira. Exatamente. Sexta-feira que vem, se tu me convidar, eu não vou poder estar aqui, Oreste. Ah, é? Porque sexta-feira que vem eu vou estar comemorando mais um aniversário, né? Na sexta-feira que vem estou no aniversário. Pois é, e eu estou 29... Domingo. Domingo. Eu estou fazendo também 31 anos. É isso aí. Nós combinamos aí para nós fazermos um passeio. Vamos ver, vamos ver se dá certo. Está indo para algum lugar aí. Vamos ver se dá certo. Então tá, eu quero agradecer a todos os nossos telespectadores, muito obrigado mesmo pelo carinho. Um grande abraço a todos. Se tiver música, coloca. Se não tiver, nós... Marileia... Não, é...
Lucimar. Lúcia Lima está assistindo o programa. E o Tiago Cardoso manda um abraço também, Miriam Braga, 14h. É 14h o programa do Tadeu, não? Que horas? Meio-dia. Então, daqui a pouco, a Miriam Braga estará aqui também, fazendo o programa do Tadeu. E um grande abraço. Vai ter bolo. Vai ter bolo. Vai ter bolo hoje. A última palavrinha que eu queria dar, Aurélio, se você permite, é convidar os seus internautas, os seus telespectadores também, que muitos também me acompanham lá na Rádio Biguaçu FM, 98.3, amanhã, às 9 horas, para o meu programa Biguaçu em Revista. E amanhã com o secretário da Saúde do município. Vamos falar sobre essa questão da pandemia e da vacinação. Que bom. Vamos em frente com o nosso programa, muito obrigado mesmo. Olha, a vacina vem aí, se vacine. Não sei se eu vou me vacinar, mas vacine-se. É muito importante. Um grande abraço a todos. Muito obrigado, fique com Deus e até a próxima semana. Tchau. Vamos colocar a máscara e vamos colocar um álcool nas mãos.